Câmara Federal nas últimas eleições. Agora, vencer a velha política não é o desafio de uma eleição, é o desafio de uma geração. É o que eu disse, pelo menos agora esses vira-latas, e são vira-latas mesmo, porque não tem pedigree moral, ficam escarafunchando o lixo para ver se acham alguma coisa. Esses, esses vira-latas da República, pelo menos agora estão sem o filé, vão ter que se contentar com a carniça. Quem sabe em alguns anos a gente consiga fazê-los morrer de fome e afastar eles do erário público para a gente conseguir é, avançar as agendas que de fato são importantes para o país. É, Caio... Vira-latas são os parlamentares, só para deixar claro, é isso que você se refere? Vira-latas, eh, Monalisa, são a, a elite política que não age em nome do interesse público e age em nome de interesses privados em desacordo com a lei e desacordo com a moralidade mínima como, por exemplo, eh, reverter fundos por uma atividade completamente acessória. Que é o caso de financiamento de campanha, que pode ser feito por outros meios, inclusive eh, fundos particulares para a pandemia. Né? Se isso não é ser um viralata moral, eu não sei o que é. Mas eu preciso fazer a pergunta. Nisso inclui os parlamentares? Porque nosso assunto é a relação presidente-congresso. Mas, obviamente, né? eu quero deixar isso Sim. muito claro. Então, vamos referindo... pontuar até para passar para o Augusto. O presidente Bolsonaro esteve, então, nesse ambiente a qual você se referiu assim. Eu abri o nosso debate com essa informação para vocês debaterem por 27 anos. Augusto. É, eu gostaria então de retomar alguns dados uh, do Caio. Primeiro, de fato, há uma renovação política de 47% uh, no nosso Congresso eleitos pelo povo.